E aí, galera de Buenas, eu sou a Luísa Parente e seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no meu canal. Galera, no vídeo de hoje é um dia muito especial, porque é a primeira vez que o peixe vai vir conhecer meu apartamento. Já faz um mês que eu me mudei, e esse garoto, esse peixe, ainda não veio aqui na minha casa conhecer. Juro pra você, gente, amizade é tudo, é se dar sem esperar nada em troca dessa união. Nossa, canta mal pra caramba. E é isso, gente, ele já chegou, só que ele tá trancado pra fora daquela porta pra gente fazer uma entrada triunfal, que eu obriguei ele a ficar 15 minutos lá fora, na porta, pra ele ver. E eu vou mostrar a reação dele pra vocês, dele conhecendo meu apartamentinho novo. Ele ficou com um pouco de raiva que eu me mudei? Ficou, porque a gente era vizinhos, companheiros, together. Mas, do mesmo jeito, ele ainda me ama. E é isso, já se inscreve no meu canal, deixa o like, me segue em todas as redes sociais. E bora lá pegar o apaixonado que ele tá ali atrás daquela porta, gente. Tô tocando a campainha. A minha campainha tem um som ridículo, olha a minha campainha. É um, sei lá o que, que instrumento é esse. Campainha é essa? Pera, eu não posso ver. Não, eu posso ver. Conta tu já desaprovou a campainha, é isso? Não, essa campainha é muito Mas é melhor do que a outra lá. Entre, homem, entre. Calma, mas fica com o olho fechado. Ele chutando a porta. Vai, calma, entra. Fica parado isso, parado. Ai. Calma, calma. Veio até de mochila, né? Vai ficar quantos dias aqui, vou peixe? Pra cá. Vai se mudar nada. Vou, o castigo do monstro chegou. Vou mudar. Aquele aqui. Que pior de todas as edições. De você, você me deixou lá? Vamos lá, quer começar por qual parte? Eu não sei. Você arrepiou? Tá, vamos pra aqui. Eu pus a mão nele, ele se arrepiou, eu entendi. Vamos aqui primeiro. Aqui onde? Aqui. Tá, na cozinha, vamos na cozinha. Eu vou fazer tipo um tour, só que com a reação do peixe agora, né, mãe? Eu morri minha língua. Nossa! Calma. Calma, não era pra ter olhado, né? Calma, olha pra lá. Ai, tá tudo bagunçado. Gente, hoje é o dia que a minha casa tá mais bagunçada. Tô até com vergonha de mostrar pra vocês. Tô até com vergonha de mostrar pra vocês, mas é que eu não ia arrumar minha casa por causa do peixe, né? Porque você já conhece eu. Não ia? Você já me conhece. Ai, eu conheço bem. Então, aqui é a cozinha, vem, tá bem bagunçada. Entre. O que você achou da cozinha? Mano, muito bonita. Mais bonita do que a outra, tá? A outra eu achava bonita já também. Tá, tem tá com a louça aqui. Ah, não, tá só com... essa parte bagunçadinha. Porque eu descobri que você tinha me falado que tinha até lavadora de prato, não é isso? É aqui, ó. Lava o prato sozinha, anjo. Sozinha. Isso aí a Luísa odiava. Uhum. E funciona? Funciona, óbvio, né, filho? Aqui tudo nessa casa funciona. E o meu chuveiro agora é bom que nem o seu, porque o chuveiro da minha casa era ruim, o do peixe era bom. E agora tamo com esse. Pode. Aqui é o quê? Aqui é, a minha varanda, que não existia. E é junto com as minhas bebidas, ó. Temos gin, temos uísque, temos cerveja. Eu tenho um frigobar. É duas geladeiras, isso? É um frigobar, amor. Frigobar, foi o que eu falei. Então, olha que chique. E funciona. Funciona igual... Tudo funciona nessa casa. Aí aqui é a varandinha com esse sofazinho, uma janelinha. E é onde eu penduro as roupas. O que que você tá fazendo? Vendo a paisagem. Tá. Aqui é onde tem vinho, ó. Aqui é tudo álcool. Aqui é a tropa do álcool. Mas, ó, se liga. Tá vendo esse armário? Ah. Acho que eu nem mostrei isso pra eles. Aqui fica o lixo, entendeu? Pra não ficar poluindo o ambiente. Aqui é um tanque. E aqui é onde coloca as roupas pra lavar, as vassouras. Tá, achei chique. Achei chique? Você não porque tinha máquina de lavar antes. Porque é escondidinho. Óbvio que eu tinha. Tinha? Ó, minha máquina de lavar. Ui, quase que eu caí. Ó, todos os produtos. Que aí fica escondidinho aí, não fica poluído, entendeu? Porque tudo nessa casa é bonito e conceitual, e que nem funciona. Eu. E funciona, que nem eu. Eu não funciona direito, mas funciona. Tá. Aí aqui, se fosse, ó. Se fosse só essa parte aqui, são os copos. Eu já tô satisfeito. Inclusive, se eu deixar o Bilma aqui, não me importa. Aqui é a caminha do peixe, é, ó, vou, gente. Vou ficar aqui. Se deixar, eu fico. Aqui é a caminha do peixe. Aqui são taças pra gente tomar vinho num dia. A gente faz um fundizinho. Você me chama. A gente vai fazer, ah, fundizinho tá. Juntos, tá? Entendi. Aí aqui é a cozinha, você já viu. Tô pegando na mão dele. Tô puxando. Eu tô puxando. É uma excursão. É uma excursão. Tá. Da mãozinha. Nossa, eu tô olhando os detalhes, tem muita coisa no interior, né? Não, não é de verdade, peixe. Aqui não temos plantas de verdade, que é pra não dar trabalho. Entendi. Aí aqui é a mesinha. E eu gostei muito dessa parede de espelho aqui, ó. Você gostou? Tem vários espelhos. Você que trabalha com moda, pode sempre estar se vendo, né? Sim, sim. Look. Ai, tá quebrando minha casa. Nossa, o que vai? Eu tô achando muito grande, mano. É que eu não sei, eu já achava essa casa grande. Ela falou mas que a minha era. É do mesmo tamanho que a sua. Mas não, que eu... É que a minha é muito decorada. Aí é dá... muito maior, muito decorada. Não, a minha é do mesmo tamanho. Detalhe. A minha é do mesmo tamanho que a sua, só que a minha é muito decorada. Aí dá essa impressão. Nunca que essa daqui é do mesmo tamanho que a minha. Essa daqui é do mesmo... grande. É igualzinho. Não é igualzinho, você tá louca? Eu não tenho aquele negócio lá.
Você tem varanda sim, louco. Eu não tenho câmera nessa sala aqui. Mano, você tem sim. Tá começando a me irritar. Mano, daqui dá uns 3 de mim dentado. Morri. Mas é porque a minha tá decorada. Não. E aí, o que você achou? Essa escultura aqui, tu curtiu? Achei chique. Tudo pra mim é chique. Tô achando muito chique tudo isso. Olha o tamanho do sofá. Amo chique tudo isso. Se eu tivesse o sofá desde aqui na minha casa, não ia ter como andar na minha casa. Tão grande que é. É que ele fica pequeno e grande, esse sofá, gente. Ele fica pequeno e grande. E essa planta aqui? Caiu. No chão. Aí, ó, você coloca aqui, coloca aqui. É de mentira, né? É de mentira. Então, a gente vai consertar ela, gente. É que eu sou meio desastrada, entendeu? Conserta ela aí, peixe, vai. Agora vamos pro próximo cômodo. E aquela parede lá de... Aí, aquela parede de folhas que tinha nessa casa. Aí é um papel visa do passado, vamos. O que você fez com ela? Aqui é o banheiro. Nossa, Luísa, oh, muito maior. Outro banheiro, não. Gigantescamente maior. Não, o banheiro é maior mesmo. Grande, incivelmente grande. Gigantesco, que isso. Olha, mano. Gente, o banheiro é realmente... Ah, já tem tudo aqui, né? Tem... Mano, você tem lugar pra apoiar o celular se você quiser fazer vídeo. Não dá, porque fica molhado aqui. Então não dá pra fazer. É. E, gente, pra quem não sabe, tem tour aqui pelo apartamento já. Eu mostrando tudo... Peixe, para. Ele tá fazendo careta. A planta caiu! No chão, peixe! Ah, não! Vamos consertar essa planta agora, não. Olivia! Oi? Me ajuda aqui a arrumar essa planta, desgraçada. Fica irritada. Aqui é o quarto da Lívia, não pode entrar, que é segredo. Eu não ia entrar. Essa é a parte secreta da casa, que é o quarto da Lívia, ninguém quer saber. Lívia, a Lívia não gosta que filme o quarto dela. Tá bagunçado, tô arrumando. Você tá arrumando seu quarto? Sim. Você arrumou a planta? Arrumei. Quero ver, Lívia. Ô, Lívia, tá horrorosa essa planta. Não, Lívia. Ela é assim, não tem o que fazer com ela. Alexa, como faz pra arrumar planta? Ó. Aqui está uma resposta que eu traduzi de thriftful.com. Podar a planta e remover as folhas e galhos mortos. Vamos remover. Remove tudo. Para, peixe! Aqui é meu... Ai, olha a minha cama, peixe. Tá tudo uma bagunça. Esse é o outro meu apartamento bagunçado. Esse vai ser o título. É. Tá. Não pode olhar pra mim que é assim, ó. Não consegue. Cadê? É que eu quis fazer uma moringa. Mano, nem tá bagunçado. Nem tá bagunçado. Acordei. Acordei, mano. Tá assim. Tá, mas o que você achou do quarto, olha? Muito grande, isso aqui é o tamanho da minha sala. Não, é o tamanho do mano, seu quarto. É gigante. Tô... Mano, é gigante, você tem que admitir. É o tamanho do seu quarto. Olha aqui minha penteadeira. Você tem duas camas no seu quarto. Minha penteadeira tá toda bagunçada também. Mano, tô muito não triste. Não é um pente. Hã? Saco, isso aqui é coisa de maquiagem, não tem nada a ver com pente. Mas é, chama penteadeira, peixe. Aqui. Cadê meu abajur? Não, agora é sacanagem. Tinha um abajur aqui, ele sumiu. Igualzinho aquele, ó. Tinha igualzinho aquele. Ó, meus remédios tudo pra fora. Ó, você gostou do papel de parede? Muito bonito, azul, né? Chique. Azul escuro. Passa a mão, ele tem relevo, ó. Tipo de jeans. Parece um jeans. Isso. Eu achei que era uma calça gigante. Tá bom, vem. Aqui minha TV. Nossa, tá dando closet já. E olha o closet. Venha. Você não tinha um closet. Venha, eu não tinha um closet. Você sabe que minha roupa ficava pendurada na parede. Nossa, que eu sofria. Caramba, tem outro espelho aqui. Olha só. Sim, olha, outro gente. Gigante. Entra e tem o espelho do closet. Curtiu? E grande. Sim. Aqui é do tamanho do meu banheiro. Não. Não é. Mano, é gigante. A gente tá preso. Gente, a casa do peixe é grande, só que ele não sabe 24 horas aproveitar os locais. Você gostou do closet? Não. Eu amei. Tá. Gente, essa foi a reação do peixe no meu apartamento. Tem 3 ring lights. Nossa, tudo muito aqui, né? Tipo, muito, muito. É tudo muito prestativo essa casa. Eu tô muito feliz que eu tô morando aqui, peixe. Tudo funciona. E, gente, eu tô vendo apartamento pro peixe morar no mesmo prédio que o meu. Você tá vendo? Ela azul aquela... Eu mandei pra você link no WhatsApp. Eu não vi. Mas, assim, é que ela se muda pra fugir de mim, eu venho atrás. Não, eu tô procurando apartamento pra ele. E tomara que o peixe venha morar aqui. Se vocês querem que o peixe venha morar aqui, comentem aí embaixo. Você vai morar aqui sim, que é o que manda em você. Eu vou mandar pra sua mãe. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Um beijo, um queijo. Mano, olha o tamanho dessa janela. Não, e a árvore que tem aqui. É muito natureza aqui. Gosto. Gosto. E é isso, um beijo e tchau.